nos lembrando que estamos aqui em comunidade também, todos nós juntos nos relacionando com base sustentável desse encontro. Todos que vieram aqui vieram por alguma razão, e uma das razões é a possibilidade de estarmos juntos justamente compartilhando nossos corpos e nossas ideias. Meu nome é Maria Vilma Kiorlin, sou psicoterapeuta corporal. Estou nesse encontro porque ele me tocou profundamente, de a gente poder conversar, falar um pouco sobre o nosso caos, sobre a violência e sobre a possibilidade dos psicoterapeutas mudar o seu caminho quanto aos atendimentos. Eu estou extremamente satisfeita do que vi, gostei muito de todos os palestrantes. Estou levando comigo muita contribuição para a mudança do meu papel de terapeuta também. Meu nome é Henrique Cury, eu sou administrador de formação e estou fazendo um curso de extensão no SEDES em psicanálise. E acho que o momento que a gente vive é um momento bastante complicado, porque além da pressão que nós temos profissionais e questões, enfim, nossas mesmo de luta, a sociedade está bastante dividida, não só no Brasil, mas no mundo todo. Isso, de alguma maneira, interfere bastante nas nossas decisões, no nosso próprio desenvolvimento. Então, acho que ouvindo palestras como essa nos ajuda a clarificar e a entender um pouco mais o caminho que a gente deve trilhar para sair fora dessas armadilhas que o momento está proporcionando para a gente. Meu nome é Vânia Maria Coelho Ferreira Cidade, eu sou do Rio de Janeiro. E o que me motivou a vir para o evento, primeiro foi a chamada, né? Caos e rigidez. E depois foi ter conversado com o Rubens. O Rubens tem uma palavra fácil, tem um jeito de falar assim, encantador e convidativo. Então eu fiquei entusiasmada com as coisas que ele me disse, com a proposta do evento, e resolvi vir. Com a proposta especialmente que ele me relatou de juntar a diversidade, pessoas diferentes, oriundas de lugares diferentes, com pensamentos diferentes, com formações diferentes, reunir essas pessoas. E olha, foi um presente. Eu não sei se eu contribuí tanto quanto eu recebi, porque foi um presente. Foi um presente conhecer as pessoas, foi um presente o formato do evento, foi um presente a circulação de afetividade que aconteceu aqui e que eu acho que é importante, especialmente no momento que a gente está vivendo. Foram muito importantes as falas que eu ouvi aqui, tanto dos palestrantes quanto das pessoas que comentaram, que conversaram, que dialogaram conosco. E foi muito bacana ter uma oportunidade de apresentar o meu trabalho, Corpo Negro, Indiferença na Morte, Indiferença na Vida, para um público tão diverso. Então eu saio daqui com muita alegria, porque eu saio sentindo que estou indo mais rica, que estou levando uma experiência muito forte e intensa. Então eu quero agradecer ao Rubem, muito obrigada. Meu nome é Marisa Corrêa da Silva, eu sou médica, psiquiatra e psicanalista e estou com um imenso prazer de participar desse encontro, que eu acho inusitado, pioneiro, e espero que seja o primeiro de vários, como eu falei, uma semente que a gente planta. E eu gostaria de deixar um recado de Martin Luther, que é o Lutero, como se fala aqui, disse uma vez: mesmo que eu soubesse que o mundo iria acabar amanhã, eu ainda plantaria várias macegas. E é o que eu espero que a gente tenha conseguido plantar e que vão crescer várias macegas. E é um convite que eu faço a todos vocês, a todos nós, que a gente diminua a angústia do futuro, agindo e plantando, mesmo sem saber se essas macegas vão crescer. Eu sou aluna de psicologia, estou no primeiro semestre. Essa é minha primeira palestra aqui na Unip, então eu estou muito curiosa. A primeira discussão que eu tive ali sobre os temas foram muito bons, está servindo de grande aprendizado e a expectativa é a melhor possível.
Oi, eu sou a Francine Melchior, eu sou de Ribeirão Preto, fisioterapeuta, e eu vim aqui a São Paulo no congresso Caos e Rigidez para saber um pouco mais como as pessoas têm pensado em como conduzir então o corpo, as emoções e a mente com esse mundo que muda tão rápido, com a tecnologia, com tudo que está aí à beira de um clique, como a gente tem lidado com as nossas emoções, corpo e pensamentos. E tenho aqui encontrado reflexões muito interessantes, né? A gente vai unindo, né, a análise de um filósofo, de um psicoterapeuta e vai construindo então o nosso pensamento, o nosso entendimento. Está sendo fantástico, a gente está no começo da conferência e eu espero aproveitar muito ainda. De l'école de biodynamique. J'ai été invitée pour ce congrès et je suis très touchée de la diversité qui nous a été permis de voir et surtout de comment on peut élaborer une pensée. La pensée est d'autant plus riche qu'on peut penser à plusieurs. I'm Menno de Lange, co-director of the Biodynamic School in Amsterdam, and I've been here in this beautiful congress to speak and to talk and discourse with my colleagues and with the audience here about the future, and especially that the future is happening now, happening in our bodies, happening in our hearts, happening in our minds. And this whole congress make it possible and make it palpable that this is the future and this is our hope, how we can come and share together. Thank you. Obrigado, obrigado. Sono Rosanna De Sanctis, vivo in Italia, vivo a Bologna, sono qua, sono molto contenta di essere qua, ho sentito delle cose straordinarie e mi sono fatta un sacco di domande oggi. E oggi io parlerò nel pomeriggio e forse dirò delle cose che non sono tanto diverse da quelle che le persone già conoscono qua. Una cosa però mi ha colpito, che qui parlano molto di razzismo e soprattutto di razza negra. Io non penso che esista la razza negra, penso che esista la razza umana. Ok, grazie a tutti. Meu nome é Cristina, a minha primeira formação é advogada, eu sou musicoterapeuta e me especializei em biossíntese, biodinâmica, bioenergética. Eu vim participar desse congresso porque é muito importante nós profissionais da área estarmos sempre atualizados. Esse tema causa e rigidez é muito complexo, é muito presente, é o que está acontecendo no mundo. Então, eu achei uma honra, inclusive, por conta dos professores, dos palestrantes e da oportunidade de reunirmos todo mundo nesse workshop. Então, eu acho que é fundamental. Todo profissional da saúde está sempre se reciclando e tendo contato com a atualidade dos assuntos que estão emergindo no inconsciente coletivo. É isso. Thank you.
Alors, la rencontre ici est une rencontre sur un sujet très important, le chaos et la rigidité. Et ce qui est très intéressant, c'est la diversité des intervenants avec toutes nos idées, à la fois autonomes, différentes et intéressées par les autres. Le chaos et la rigidité sont deux extrêmes opposés, au lieu d'être une polarité de danse entre tension et relâchement. Alors on va voir ce qui va se passer avec tout ça. C'est bon? Merci bien. É Flávia Piovesan, professora e membro da Comissão Interamericana de Direitos Humanos. O que me trouxe aqui foi a possibilidade de um diálogo aberto, livre, um diálogo que nós possamos ter aí um horizonte de sentido, e eu saio daqui muito tocada, muito enriquecida pelos debates, pelas lições de vida, por focos tão distintos e pela esperança transformadora. Meu nome é Mariela Vanessa Roncone, eu sou psicóloga e psicoterapeuta corporal pelo Instituto Lumen de Ribeirão Preto. Eu vim de longe, atualmente moro fora do país, moro no Texas, e eu achei muito interessante essa iniciativa inovadora de reunir um grupo tão peculiar de pensadores, filósofos e psicólogos para discutir possibilidades de intervenção social. Acho que é uma sementinha que todo mundo que de alguma maneira se preocupa com a sociedade precisa participar. É isso. Meu nome é Gabriel Graça de Oliveira, sou psiquiatra, eu vim de Brasília, a convite do professor Rubens, que veio participar deste evento. E eu queria dizer que foi uma experiência absolutamente maravilhosa, né, poder discutir com outros profissionais da área de saúde mental, filosofia, direito, né, sobre a questão, questões tão presentes e tão prementes do nosso tempo, né, fazer com que nós possamos refletir um pouco sobre o caminho que estamos trilhando. E aonde é que nós pretendemos chegar, né? Jaina Brandes Paiva, eu sou psicoterapeuta, analista reichiana. Eu me entusiasmei muito pelo tema, é uma preocupação atual para mim, tá vivendo esse presente e futuro. E a gente poder olhar esse movimento de polaridade, o quanto a gente está vivendo um sofrimento muito grande. O que está acontecendo hoje? Eu acho que eu assisti a palestra do Maurício, e gostei muito porque ele traz pra gente o quanto esse meio, o quanto a gente é modulado por um meio que hoje nos assusta e nos ativa uma zona de alarme. E que é exatamente isso que a gente vai precisar ver, porque a gente está muito afastado do ser humano que a gente é. O falta nosso tempo interno, é como ele falou, estamos sem espaço, sem tempo. Obrigada. Meu nome é Fabiana, eu sou psicóloga. O que me trouxe aqui foram os temas das palestras. Faz muito tempo que eu não participo de um congresso, acho que pela história, né? Meus filhos estão começando a crescer agora eu fico um pouco mais solta. E assim, o que eu vim buscar foi outras falas, outras pessoas, e estou encantada com o congresso. Essa parte da manhã agora foi fantástica, foi muito feliz. É isso. Esses dois dias aqui que estão se encerrando, aprendemos a escutar. Nós mesmos, todos os palestrantes aqui, não temos as mesmas ideias. Tivemos que escutar uns aos outros e conversar e dialogar e aprender um com o outro. A incompreensão entre os povos é muito difícil. Muitas vezes, por diversas diferentes razões, sejam elas sociais, econômicas, emocionais, questões do humano que passam por medo. Medo da diversidade, como falamos hoje de manhã, medo das diferenças e medo das mudanças também. Medo de não só ficar na tradição, mas romper com as tradições. Romper com as tradições que não nos interessam, que não nos fazem bem.
transgredir o lugar que foi um lugar marcado como um lugar que não nos serve mais, que não serve ao indivíduo, que não serve à sociedade, que não serve ao grupo. O trabalho do psicoterapeuta, dia a dia, passa por isso. Vou fazer o nosso diálogo aqui e depois que a gente terminar, perguntas de vocês, e eu gostaria, então, depois que terminar esse diálogo aqui, que todos os palestrantes que participaram do evento hoje, que venham aqui para frente, para a gente ter aquele diálogo final que nem tivemos ontem, que foi sensacional. Tá bom? Iván Izquierdo, neurocientista, profesor da UPUC de Porto Alegre e membro do Instituto Nacional de Neurociência Internacional. Eu me dedico a estudos de memória e aqui foi uma magnífica ocasião de intercambiar ideias com pessoas, não tanto da área de memória, como com pessoas da área de psicoterapia, e falar sobre criatividade, que foi o meu assunto de hoje, e depois aquela discussão final, que foi maravilhosa com todos, aquela conversa, a discussão que me conta, mas o ponto de comum é com todos, foi muito bonito. Sono Umberto Galimberti da Milano, Italia. Il congresso ha messo in evidenza due parole, la parola rigidità e la parola caos. Delle due parole quella che mi fa più paura è la parola rigidità, perché nell'età della tecnica le nostre vite sono irrigidite dalla ragione tecnica che vuole che noi siamo efficienti e produttivi, nient'altro. La parola caos invece mi piace molto, perché nel caos nascono le idee nuove. Dice, c'è ancora del caos dentro di voi, c'è ancora una stella danzante, ecco, nel caos c'è la creatività. Va bene? Eu sou Angela Cristina Branco, psicóloga, sou de Curitiba e estou aqui porque realmente aqui reúne pessoas profissionais do maior nível dentro da psicologia e estamos falando sobre temas bem atuais, relevantes com relação ao caos que nós estamos passando perante a humanidade. Prazer estar aqui. Me chamo José Alberto Plata, sou psicoterapeuta, sou pesquisador da ISP. Estou muito feliz com esse convite, porque acho que os temas que foram debatidos aqui são muito pertinentes ao momento atual, em que a gente vive. Tal e uma vejo outra. E qual é a possibilidade de mudança, se é que são possíveis, de nós efetuarmos, seja a nível pessoal, seja a nível coletivo. Acho que foi uma grande contribuição para pessoas de diferentes lugares, diferentes formações, com diferentes experiências, puderam estar juntos, refletindo sobre um tipo de sofrimento que é comum. Aqui nós, essas pessoas todas aqui reunidas aqui na frente, temos lá o Gabriel representando com a sua identidade, com a sua luta, representando algo muito importante de diferença na nossa comunidade. A Marisa e a Vânia representando algo de diferente em nossa comunidade. O Meno representando a Holanda, a cultura holandesa, diferente de todos nós aqui dentro. O Zé Cota, carioca, de Niterói, representando Niterói. A Cristiane, da França. Rosana, italiana. Questo senhor é greco. Um grego italiano. O Ivan, argentino. Ex-argentino. Eu, um judeu brasileiro, de origem russa, aqui hoje brasileiro. François, francês, qual a origem? Polonês e francês. Polonês e francês.
Eu acho que nós juntos aqui representamos, junto com vocês todos aí, representamos a diferença. Representamos o futuro hoje aqui. Passamos 2 dias aqui, escutando conferências das várias partes do mundo, das várias partes, das várias identidades das pessoas. Estivemos juntos 2 dias inteiros, intensos. Chegamos no final, conseguimos plantar uma semente. Se essa semente vai dar, vai florescer ou não vai, não sabemos. Mas plantamos a semente. E vamos manter essa semente aguada por muitos anos ainda. Se ela vai florescer ou não, também não sabemos. Mas que ela esteja lá plantada. E um dia vai. É isso aí.